vai usar a sua dor para sarar a dor de alguém. A cura da nossa dor pode estar na cura da dor de alguém. E assim foi decretado por ela, que com fé e esperança entendeu o sentido da vida. Hoje a gente vai falar nesse bate-papo um pouquinho mais sobre como nós somos únicos e amados. E principalmente, que nós temos todas as ferramentas para zelar pela nossa saúde, como o amor, a fé, a esperança, o autoconhecimento. E quem partilha a história dela com a gente é a médica integrativa, doutora Isabel Esperança. Seja muito bem-vinda à nossa casa. Obrigada. Doutora, quando eu fiquei pensando sobre a sua história, sobre o seu nome, eu falei assim, Deus sabe muito bem o que ele faz desde cedo, né? Porque quando a gente pensa em alguma situação desafiadora que a gente passa na nossa vida, às vezes a gente fica assim, eu não sei se eu tenho mais esperanças, se eu tenho fé, a gente meio que se confunde, às vezes a gente se questiona, né? Mas é tão bonito quando a gente vira a nossa chave e encontra um sentido para as coisas. Eu queria que você contasse para as pessoas como foi essa sua virada de chave, o que, que aconteceu na sua vida para você ser a Isabel de hoje? Então, essa história, ela começou há 9 anos. Eu, como todas as pessoas, na verdade, a gente se perde na ilusão da vida. Então, como muitos que devem estar assistindo a gente agora, eu tinha uma vida agitada, estressada, cheia de compromissos, perdida nas tarefas que eu achava que eram o que resumia a minha vida. O que era importante. O que era importante na minha vida. Os papéis que eu achava que eu tinha que desempenhar todos os dias e com muita maestria, com muita rigidez, com muita inflexibilidade. Nessa época, eu era médica do Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro. Então, a minha vida era cheia de urgências. Urgências o tempo inteiro. E essas urgências, elas, na verdade, mascaravam o que eu tinha de mais genuíno dentro de mim. Há 9 anos atrás, eu, num exame de rotina, porque na minha família já tinham acontecido muitos casos de câncer de intestino, inclusive a minha irmã tinha tido o primeiro câncer aos 32 anos. Eu fui fazer um exame de rotina e descobri que estava com câncer. Mas ainda ali, a chave não virou, porque eu fui procurar tratamentos que fossem os mais velozes possíveis, porque eu precisava voltar para a minha vida. E essa era a minha frase. E hoje, quando eu encontro pessoas aqui no Instituto, né, eu falo para elas que não queiram voltar para a vida que adoeceram vocês. E é isso que acontece muito nas pessoas que passam pelo desafio da doença. Eu fui procurar ajuda na medicina que eu conhecia e lá, para minha surpresa, não se tratava de um câncer comum. Um câncer raro, genético, chamado de síndrome de Lynch. Ali sim, foi a primeira vez que eu realmente sentei no banquinho do pensamento para falar o que está acontecendo comigo. Porque nem quando eu descobri que estava com câncer, era algo que parecia comum. Tantas pessoas já tiveram na minha família, eu serei só mais uma. Fui recebida por um médico assim, um médico muito, muito fantástico. Ele me chamou a atenção de que aquilo provavelmente não era um câncer comum, que aquilo precisava ser investigado. Esse exame foi para fora do Brasil. Foi feito um mapeamento que na época, hoje isso já é muito mais fácil de fazer, mas na época não era tanto. E ele me disse o seguinte, olha, não adianta nós tirarmos um pedaço do seu intestino que está com câncer. Isso foi muito impactante na época para mim. Nós vamos precisar tirar todo o seu intestino, porque esse câncer que nós estamos falando agora, ele volta, ele recidiva muitas vezes. Eu vou tirar esse e vai voltar outros. Como isso já tinha acontecido com a minha irmã, eu não duvidei do que ele estava falando. Pois bem, esse exame foi feito. Na época, era a medicina que eu confiava, era a medicina que eu conhecia. Eu não tive objeção nenhuma em fazer essa cirurgia, ainda que fosse grande,
porque eu acreditava, eu vou tirar e vai tá tudo certo. Esse mapeamento chegou, Abiane, e existem ainda, dessa doença, existem tipos de mutações que podem ser mais leves e que podem ser mais graves. Nesse momento, eu já estava dentro do Sírio-Libanês, e lá no centro de oncogenética, o médico, até muito amoroso, falou para mim o seguinte. Talvez a fala dele foi muito desafiadora. Ele falou assim, olha, a sua mutação é a mais grave. Então, esse câncer, ele não se resume só ao intestino. Esse câncer pode estar na mama, no seu útero, no seu pâncreas. Você tem 100% de chances de fazer todos os outros tipos, por conta do seu exame. Então, eu tenho para te falar que a sua qualidade de vida vai ser muito ruim. Nós não temos absolutamente nada... Não é nem mais o trauma, eu acho que é mais a situação. A situação. Nós não temos nada para fazer para você. E você vai fazer exames, nós vamos diagnosticar e quando surgir os outros tipos, nós vamos operar. E ponto. E é assim, né? É. Eu me lembro de que eu desci as escadas do Sírio, eu não sei se você conhece o hospital. Meu marido estava comigo nesse dia e, perplexo, ele tinha chorado na consulta. E eu não. É aquela história de que Deus realmente, ele ampara as pessoas durante o deserto. Eu desci as escadas e eu me lembro de ter falado a seguinte frase. Eu falei assim, olha, essa medicina não sabe o que fazer para mim, mas deve existir alguma medicina que vai saber. E eu vou ser direcionado para ela. Eu digo que o câncer foi uma bênção que Deus colocou na minha vida. Porque na época, eu não estava só adoecida no intestino. Eu estava com a minha casa adoecida, eu estava com o meu trabalho adoecido, eu estava com o meu casamento adoecido. E ele veio no físico e restaurou toda a minha vida. A gente vive num mundo, né, e a gente tem ouvido muitas histórias sobre isso, inclusive as histórias que a gente está contando no programa é sobre isso, que a gente fala da saúde emocional. Sim. E que é, acho que é a pior doença, né, que nós podemos ter, é a ausência dessa saúde emocional. E o que a gente pode fazer com a nossa cabeça, né? Porque se a gente tem o nosso coração, né, a nossa boca já diz que o nosso coração está cheio. Então, se a gente tivesse esses pensamentos positivos na nossa cabeça, o que você fala para a gente é isso. Muda essa chavinha e pensa como você é forte e como você pode usar isso a seu favor. Quando as pessoas vêm até você, o que, que elas relatam de maior dificuldade em relação a isso? Porque... eu vou te falar, é desafiador, Isabel. Eu leio tanto, né? Eu falo assim, poxa, eu me esforço tanto para me conhecer, para conhecer o outro, para entender o que se passa comigo, e mesmo sabendo, ainda é desafiador. Como que a gente faz isso? Olha, eu acho que a vida, ela é um grande mistério. Vão existir porquês que talvez a gente não consiga acessar nesse momento, nessa vida, estando aqui, sabe? Quando as pessoas chegam aqui, a não aceitação da doença talvez seja um momento mais desafiador da gente reparar. Porque eu concordo, gostoso de se viver a doença, ela não é. Mas quando você olha para a doença e percebe o que ela traz junto, isso também pode ser uma ferramenta muito poderosa que você usa naquele momento.
Eu não sei se você já percebeu, muito provavelmente já deve ter passado perto de acidentes. E todas as pessoas que estão ali naquele socorro, e eu já estive nisso por muito tempo, a gente sempre pede para que as pessoas não fiquem olhando para o acidente, para que aquelas pessoas passem pelo acidente sem ficar com a atenção muito presa ali. Muitos pensam que a gente só não quer que as pessoas parem o carro, mas não é. Existe um estudo de neurociência que diz que quando você olha para o caos olha para você. Quando você olha para o acidente, você pode, sem dúvida alguma, se envolver em um acidente ali na frente. Então, quando você está para a doença e você olha só para a dor da doença, é muito desafiador. Então, aquilo que você não pode fazer, aquilo que você está sendo limitado naquele momento, os tratamentos que você vai ter que fazer, as mudanças que você vai ter que fazer. Mas a doença, ela também traz outras. Ela traz uma outra rotina, novas pessoas, novos olhares, novas perspectivas, nova forma de olhar para que, às vezes, tem coisas que te levam a ter tanto, tanta desarmonia. E quando você se coloca na verdade da vida, sabe? Você fala, caramba, quanto tempo eu perdi nisso aqui? Hoje eu vejo que isso não tem tanta importância. Então a doença, ela não traz só o caos. E eu ensino, olha para a doença, mas não olha só para o caos dela. Quando a gente fala de cura, às vezes a gente quer essa cura imediata, né? Para voltar ao trabalho. Então, o que, que seria a cura? E eu pensei muito isso, né? No meu papai que faleceu, câncer também. Uhum. E aí eu falava assim, Deus, eu queria que o Senhor o curasse. E aí eu fiquei pensando, que cura é essa que a gente busca? É a cura para que ele esteja vivo? Ou é a cura de que ele necessita? E que ele, Deus, entende? Quando a gente muda essa coisa do que realmente é a cura, a gente começa a entender outras coisas. O que, que é estar curado para você? Eu acho que estar curado é você estar desperto. É você... Eu me sinto curada, embora a medicina diga que não. Mas eu sei que eu estou desperta. Porque a gente tem uma ideia de cura e saúde, que é o quê? A cura é a remissão completa da doença, como se ela não existisse na sua vida. Você viu que no começo eu falei com você, Bia, eu me sinto muito mais saudável do que eu era antes. Eu me sinto curada. E mais do que isso, eu me sinto desperta. Não estar aqui fisicamente acaba sendo uma realidade de todos nós. Vai existir um momento em que eu vou ter que deixar essa vida, sem dúvida alguma. E não é isso que eu estou buscando, porque eu seria infantil para falar que, não, né, que isso não vai acontecer. Vai acontecer. Mas no momento que isso acontecer, eu vou entender que esse momento ele era necessário e que eu cheguei até esse momento na maior robustez da minha saúde que eu pude, oferecendo o que eu precisava, oferecendo o que eu necessitava, entendendo quem eu era. Então, cura para mim é estar desperto, estar alerta, saber quem você é, conhecer como seu corpo está respondendo, como ele está oscilando com todas as coisas que você está vivendo. Qual que é o maior aprendizado que você tem da sua vida? Então... Assim, eu acho que a vida é o maior presente. E olha que as pessoas repetem isso, mas você conhece o sabor dessa frase quando você realmente pisa no terreno de que você pode perder a qualquer momento. A vida é o maior presente que nós temos. Não existe absolutamente nada que seja maior, mais bonito, mais grandioso do que a vida. Eu ensino aqui, durante a consulta, que algo que você tem de maior na sua vida é a sua própria vida. Você viu que um dos mandamentos é amai-vos uns aos outros como a ti mesmo. Então, as pessoas precisam não só reconhecer que tem esse presente, mas amar esse presente do fundo do coração, sabe?
ser gentil com a sua vida, ser gentil com você mesmo, ser gentil com a sua história, mudar as coisas que precisam ser mudadas, mas reconhecer e honrar aquelas que não podem ser mudadas. Viver a vida é você honrar o divino todo santo dia. E essa foi a grande lição que eu aprendi depois do câncer. E é a que eu tento ensinar todos os dias aqui. Obrigada. É muito lindo conversar com você. É muito forte conversar com você. E eu sempre disse para as pessoas que ter esperança não é esperar. E você é a prova disso a todo momento, né? É o inconformar, né? Mas lutando por aquilo que você acredita. Você, além de ter esperança, tem muita fé e partilha isso com as pessoas. Acho que esse é o maior sentido que Deus fez mesmo na vida de todos nós e você cumpre isso lindamente. Obrigada. Obrigada por conversar um pouquinho com a gente e por dar esperança para as pessoas Obrigada. Que estão nos assistindo. Eu espero, mas não sentada, tá? Que a gente se veja muito nessa vida ainda, Amém. Que a gente possa partilhar de muitas coisas juntas. Amém. Gostou? Muito.